O São Paulo começa com o Rogério Ceni no gol número 1. São três zagueiros. Paulão número 2, Wilson número 3, Ney número 4. Rincon 8, Marcelinho 7, Ricardinho 11. O árbitro é Edilson Pereira de Carvalho com Walter José dos Reis. Numa homenagem a Paulo Santos, um atleta juvenil do São Paulo que faleceu. E o árbitro Edilson Pereira de Carvalho autoriza o início do jogo. A bola está em jogo aqui no Morumbi. São Paulo e Corinthians começam as emoções das semifinais do Brasileirão 99. Já com o São Paulo arriscando bem pela esquerda com o Fábio Aurélio. Bom lance. Bola do Marcelinho. Márcio Costa sai da marcação. Tenta o cruzamento Marcelinho. Recusa imitações. Olha aí o time do Corinthians retomando na saída de bola do São Paulo. Edilson Bandeira está dando impedimento. Aí para o Fábio Aurélio. Vem a marcação do Índio. Fábio Aurélio tenta o toque para o Marcelinho. Vai para o giro. Ficou de frente. Botou para o Fábio Aurélio. Tenta o cruzamento. A bola desviada. Fica buscando a melhor opção do jogo. Segurou, prendeu. Quando abriu lá na esquerda, o Bandeira dá um impedimento. Os jogadores do São Paulo ficam olhando aqui para o Walter José dos Reis. Olha o impedimento aí, Wright. Olha, se você observar que no momento do passe, houve o contato físico. Não é somente o jogador levantar o pé, foi derrubado. É tiro livre direto. Mais uma falta. Agora do Wilson no Marcelinho. Márcio Costa e Nenê, que já marcaram no campeonato, estão na área. Vem o cruzamento, bola perigosa no desvio. Ela fica perigosamente na área. Forte com os zagueiros, já foi o quinto gol do Nenê no campeonato, sempre nesse tipo de jogada, Casagrande. Tem a jogada aérea, tem a jogada individual da equipe do Corinthians. Olha o Raí tentando responder pelo São Paulo, foi muito forte a bola. É uma equipe perigosa quando ataca principalmente, mas nesse gol em particular. E vem o Marcelinho para a cobrança de escanteio. Bola perigosa, fechada. O Dida vai lá sem ser atrapalhado, faz a defesa. E olha como o contra-ataque do Corinthians é perigoso. São cinco jogadores do Corinthians, três do São Paulo. O Vampeta segura, prende bola, toca no Edilson. Olha o perigo, vem o Edilson, invadiu o cruzamento. Solta para salvar o Jorginho. Outra vez a defesa do São Paulo não sai bem nesta jogada. Vem o cruzamento do Marcelinho. Corte feito. Edmilson olhou para o Marcelinho, fez o lançamento. A bola chega no Marcelinho, mano a mano ali com o Márcio Costa. Ele tenta partir, leva a bola para o lado direito, rolou para o Raí, bateu para o gol! Marcelinho ficou mano a mano com o Márcio Costa. São Paulo já entregou três ou quatro vezes a bola de saída nos pés dos atacantes do Corinthians. Um grande jogo, começando com um clássico digno de Corinthians e São Paulo. Esta sequência de semifinais do Campeonato Brasileiro. Deu bobeira agora a defesa do São Paulo. França jogou para o impedimento do Marcelinho, marcado pelo Walter José dos Reis. Kleber, com esse gol, o Raí vai confirmando a fama de carrasco do Corinthians. Olha a chegada do time do Corinthians com o Ricardinho. Tá na cara do goleiro! Se
segurou, recuou a bola difícil, Raí tomou, o juiz disse que está normal, vem o São Paulo, dominou o Jorginho, tocou no Raí, ele invadiu a área, bateu cruzado, corta Nenê! Ajeitou tirando um pouco da marcação, que é do Luizão, grande drible do Marcelinho. Corinthians todo encolhido, todo recuado, vence por 2-1, o São Paulo ataca com o Fábio Aurélio. Marcelinho, devolução para o Fábio Aurélio, a jogada é boa, o chute é ruim. A rodada decisiva das semifinais. Vem jogando o São Paulo com o Raí. Rolou boa bola para o Marcelinho, arriscou de longe. Globo e você, uma nova emoção a cada dia. Recebe o França, a marcação já é feita. Mais de perto pelo Nenê, boa bola do França, hein? Olha como aparece bem o Paulão. Tentou o cruzamento, a bola vai sobrar no Raí. Antes do chute do Raí, a presença perfeita do Vampeta no corte. A bola volta, tira o Rincón. O São Paulo pressiona, o Corinthians está todo recuado, todo encolhido. Arriscou de longe o Fábio Aurélio. Aqui tem a cobrança de falta do Jorginho. Bola para a área, subiu a cabeça. Um problema, uma preocupação para o time do São Paulo. Está claramente com dificuldade o França. Toda bola que ele chega, parece que ele chega com muita dor. Agora ele recebeu, trabalhou bem, fez abertura aqui para o Fabiano. Vem o São Paulo com perigo, cruzamento para a área. Passa a bola pelo França, tocou o Índio. E ela passou muito perto do gol. O juiz ainda considerou um toque do jogador do São Paulo. Veja, vem o escanteio, Marcelinho bateu, vendida. Foi lá em cima, socou a bola, não tinha ninguém no rebote, ele próprio foi. E olha que ótima reposição de bola do Dida. Pegando o Kleber em boa situação de jogo. Recebe o Edilson, vai para cima do Wilson. Limpou o Edilson, caiu, é pênalti! Penalidade máxima para o Corinthians cobrar! Acercado o Edilson Pereira de Carvalho. Parte Marcelinho, pé direito na bola, bateu! Gol! Marcelinho do Corinthians! Boa bola do Vampeta para o Luizão, passa o Kleber pela esquerda. O Edilson está muito longe pela direita, ele tentou um chute, a bola desviada, cai com perigo e vai para fora. Voltou no Ricardinho. É de novo para cima da marcação. Grande drible. Outra vez. Fez dançar o Jorginho. Rogério. Faz abertura para o Paulão. Se arrisca no campo de ataque. Trouxe aqui para dentro. Vai mandar para o gol. Uma bomba. Dida. Olha o Paulão chegando e mandando uma bala. 3-2 Corinthians. Domina Souza, o lançamento para a área, passou pela zaga, passou pelo Nenê, tentou jogar para dentro da área, o juiz dá pênalti! Pênalti contra o Corinthians, o juiz deu um toque de mão! Deu um toque de mão, o Ricardinho reclama e o São Paulo tem pênalti para bater, veja aí, Wright! No movimento de queda, é isso? De queda, exatamente. Não leva o braço em direção à bola. Vai para a cobrança, Raí, partiu, bateu. Dida! Dida, o rei dos pênaltis, pega mais um! Mas caiu com enorme competência o Dida! É outra vez a chance de bola na área. Sempre se mandando os zagueiros do São Paulo. O Paulão foi, o Wilson ainda não chegou. O Dida vai lá em cima, soca a bola. Tomou uma trambada, a bola voltou. Marcelinho chutou em cima do Edmilson. Vem o Marcelinho, tocou pro Raí, bateu pro gol. Salva embaixo do gol. A defesa do Corinthians. Márcio Costa. Márcio Costa tira essa bola. Tava em cima da linha no chute do Raí. Corinthians ficou reclamando de uma falta no Dida. Agora reclamou de impedimento. Vem o cruzamento, sobe Nenê e tira. A impressão que eu tive no lance é que quando ela sobe, o Raí se choca com ele intencionalmente.
Edmilson. São quase 35, foi numa falta assim que o Corinthians tomou um gol no primeiro tempo. Dessa vez Dida vai lá em cima e soca. Hoje está saindo firme o Dida. Está indo para a bola. Toque de cabeça do Rincón. Bateu bonito nela o Vampeta. Marcelinho, dispara o Corinthians. Marcelinho, Vampeta, Edilson e Kleber no ataque. O Marcelinho viu bem o Kleber. Chegou lá pela aba, ajeitou, dá até para bater pro gol. Ele chutou. Rogério com o pé direito, porque houve um desvio. Poupe no Itaú, que o Itaú poupa você. Vem o time do Corinthians chegando bem com o Marcelinho, bateu pro gol. Ricardinho prende, olhou pro Edilson, a bola é boa, chegou o Edilson, vem o Wilson na marcação, levou pro fundo, bateu cruzado, tira Rogério, o Luizão tava só esperando para empurrar a bola pra rede. Vem o Souza pegando o rebote. Fábio Aurélio botou na frente, foi falta nele. E o Marcelinho vai tomar o amarelo. Marcelinho vai tomar o amarelo. É o quinto, Mauro Naves. Exatamente, está fora do próximo jogo. Estão no lance o Marcelinho, número 11, e o Paulão, número 2. Do Paulão vem uma pancada, do Marcelinho também. Dida! Marcelinho ainda tentou o rebote. Entrou o Carlos Miguel, saiu o Ney. O São Paulo vai para frente, vem o Jacques, tocou para o Marcelinho. Buscou botar na frente, vem para a dividida e o juiz pega a falta. Um dos gols do São Paulo foi marcado pelo Rogério, que está ali para cobrança. Ele fez um, o Marcelinho fez outro, partiu o Rogério! Passa a bola esquerda do Dida, dando susto no goleiro do Corinthians, na torcida do Corinthians. O São Paulo vai buscando aí as suas últimas energias, as suas forças para tentar um empate. Vem com o Jacques. Consegue segurar, tocou de calcanhar, grande bola, pênalti! O juiz marca pênalti, dá cartão amarelo para o Kleber e marca penalidade máxima contra o Corinthians! Agora o pênalti. O Corinthians já teve um pênalti contra o time hoje. O Raí bateu, o Dida pegou. Sabe quantos gols de pênalti São Paulo fez no campeonato? 3. Sabe quantos o Corinthians levou? Meia dúzia. Mas o Dida tá pegando pênalti que nem pega bola recuada. Carpegiani, Raí ou Marcelinho batem? Vai o Raí, vai o Raí. Já tá colocado ali o Raí pra batida. Raí pra cobrança. 3-2 pro Corinthians. As emoções não cessam. Partiu o Raí, pé direito. Defendeu o Dida! E o Corinthians comemora como se fosse um gol. Bola para o time do São Paulo, olha o Souza, ajeitou, bateu de pé direito! Maurício! Saiu o Dida, entrou o Maurício para atazanar a vida do atacante do São Paulo! Apita o árbitro, fim de jogo! 3 para o Corinthians, 2 para o São Paulo, Dida pegou 2 pênaltis! Autoriza Oscar Roberto Godoy. Começa o jogo no Morumbi. E aí o São Paulo tem nova cobrança de tiro de meta. A bola na mão do goleiro ou não? Tá? Então não tem outra vez falar com você, tá bom? Olha só a dura, ele tava conversando ali. Dentro da pequena área. A pouco eu vou fazer uma pergunta pro Wright. Na ordem de mando do jogo. Partiu Wagner. Botou na frente para Raí. O giro é bonito. Cruzamento para a área, chegou no Wagner, não teve domínio. Jorginho passa na velocidade aqui pela direita e recebe. Raí e Marcelinho esperando, cruzamento na direção de Raí. Falhou o Nenê, Raí domina para Marcelinho. Lance de perigo, perna direita, bateu, pisca a trave, vai para fora. Grande momento do São Paulo aos 16 neste primeiro tempo. Se atrapalha. Luizão vai no lance, Carlos Miguel fica com a bola. Um jogo de muitas faltas, já são 17 faltas em 20 minutos. Lá vai Marcelinho, ele é habilidoso, botou na frente, insiste Marcelinho. Saiu do gol, Dida, passou em branco, a bola foi para a linha de fundo. Aí o Wagner. Jorginho sempre dando a punk pela direita, essa ele bateu bonito na bola. Dida subiu, deu um tapinha. Ricardinho
pelo meio e Luizão pela direita. A entrada de Vampeta para Luizão é boa, bater para o gol. Vai nela, Rogério. Ricardinho fica na cobertura, tenta sair entre os dois. Recebeu de novo, só pelo chegado, explode uma bomba em cima do Dida. Insiste, a marcação vai na bola, vai pela linha de fundo. Atrás do trabalho do Wilson, lançando para frente. Marcelinho leva vantagem, o Godoy paralisa e diz que houve a falta. Toca de lado para Ricardinho, o Índio está livre lá na direita. A bola passa pelo Edilson, o Índio continua livre. A bola chega para Índio, lá vem o cruzamento, caprichou. Jogou para Luizão, subiu, meteu a cabeça. Corinthians, o São Paulo tenta, vai tentar chegar na igualdade no finalzinho. Carlos Miguel bateu pro gol, de olhou, ela passou, foi pela linha de fundo. E surge o primeiro cartão amarelo e vermelho. Expulsa de Edmilson. Ele tomou o cartão amarelo, falou alguma coisa pro Godoy. O Godoy mostrou o vermelho. Quando ele falou com o Edmilson, ele mostrou o amarelo. Você não estava vendo? O Edmilson fez o sinal de um chute por baixo, mas deve ter falado alguma coisa, porque veio de reflexo puro o cartão vermelho logo atrás do amarelo. A marcação do Edu, de novo o Anderson. Lá vem cruzamento para Marcelinho, tocou de cabeça Márcio Costa. Fábio Aurélio recebe, perna esquerda, bateu cruzado, ela ia certinho para o Dida pegar. No intervalo, Casagrande, veja que o Rogério já está jogando de líbero ali. Lance para cartão, Wright. Lance para cartão, semelhante ao que aconteceu no primeiro tempo com o Wagner. E o árbitro Godoy não deu um cartão, marcou pura e simplesmente a falta. Errou. Daí para Edilson, no meio de dois, toca para Luizão. Limpou para o pé direito, perigoso, bateu! Rogério para a ponta dos dedos. Garante vaga na final. O São Paulo está vivo, o São Paulo é valente. Partiu com a bola do foi pro chão, juiz deu falta. 24-40, partiu Marcelinho, pé esquerdo, bateu, bateu no barreiro, olha o gol! É do São Paulo! A sobra de jogada do Rincón. Aí para Ricardinho. Tenta a penetração. Lindo toque para Kleber. Tocou para trás. Edilson, olha o gol. Aí o Gilmar, não é muito a dele, mesmo assim ele tenta, se deu bem, bateu de esquerda. Aí já não tem tanta intimidade com a bola. Bola no meio para Jax, de novo para Edu, botou na frente, o Edu chegou. Os torcedores do São Paulo reclamam um empurrão ali, que ele chegou empurrando pelas costas. Lá vem o Edu, o garoto entrou com vontade. Puxa para Marcelinho, vai bater pro gol. Abre o espaço, ele pega bem para a esquerda. Sai na esquerda do gol de Dida. Que pancada do Marcelinho. Dida vai. Vamos ter mais 4 minutos e meio de futebol aqui no Morumbi. Rogério fez um toque em categoria. Agora sim, é o Rogério que vai para a cobrança. Se estranham ali ele e Marcelinho. Vamos ver quem bate. Marcelinho, perna esquerda, jogou em cima da barreira. Insiste o Corinthians na marcação, Godoy manda seguir, a bola batida para frente, está impedido o Luizão. Está impedido o Luizão porque era só o Rogério ali no meio. O Godoy deu vantagem para o time do São Paulo. 47-15, olha o cruzamento. Márcio Costa corta mais uma. Lá vem São Paulo, bola batida para o meio. Chegou Gilmar, acabou com a festa. Ele vai bater no meio do campo, que o Rogério está fora do gol. Rogério corta de cabeça. Ele não sabia se estava dentro ou fora da área.
Acontece tudo no Morumbi. Olha a cena, que bonita. Ele não tinha noção. Olha o lançamento. Oscar Roberto Godoy. Festa do Corinthians. Vamos então ver o gol lá em Salvador, o gol do Vitória.